Olá, olá amigos. Mais uma vez, eu venho aqui conferir as obras da Arena MRV. Arena MRV fazendo acontecendo com o Rivelli aqui me recebendo, aqui é Rivelli Nunes, ele que cuida da comunicação aqui do Galo. E mais uma vez, obrigado por nos receber aqui. E hoje, uma outra etapa da que eu vim aqui, impactante, né? Na hora que a gente vê ali, se o Felipe der uma viradinha aqui antes da gente abrir essa entrevista, olha ali, é uma coisa assim, monstruosa, né? É um espetáculo. E eu queria aqui que você situasse hoje, meu telespectador, desse momento que nós vamos mostrar hoje aqui na telinha, aqui, né? Em que fase nós encontramos aqui hoje, se encontra melhor, a construção aqui da nossa arena do Galo MRV. Ô Paulo, obrigado pela sua visita, né? É bem diferente quando você veio aqui pela primeira vez, né? Hoje a gente já está com 65% de obra concluída. É uma casa que vai receber todos os atleticanos, que o atleticano está esperando com muita ansiedade para ver ela pronta. A gente tem a expectativa de entregar essa obra no final do ano, para os eventos de inauguração começarem a acontecer a partir de março, e vai ser uma arena totalmente moderna, tecnológica, uma construção de 172 mil metros quadrados, um estádio com capacidade para 46 mil torcedores, numa área da cidade que era realmente carente de grandes eventos, de grandes jogos, enfim, uma área que precisava de um pouco de desenvolvimento, e a arena está chegando para isso, além de ser a casa do atleticano, para mudar um pouco a cara do bairro. Bem, aqui você me deu uma dimensão de, em off aqui, antes da gravação aqui, cadeiras, 19 portões, é uma coisa, inclusive cadeiras à venda ainda, né? Isso, ainda... Temos camarotes também, né? Sim, sim. Uhum. A gente tem ainda algumas unidades dos mais de 100 camarotes à venda. Uhum. Cadeira cativa, a gente já está com cerca de 52% de cadeiras vendidas. São 19 portões de acesso do torcedor para dentro do estádio. É um estádio que ele é todo acessado por rampas. Uhum. Uma facilidade e uma obrigação, né, da Arena MRV para atender bem o público das pessoas com deficiência. Vagas? São 2.333 vagas de estacionamento. Bacana. Sendo que 50 dessas vagas são para pessoas com deficiência. Todas as vagas são cobertas. Quatro níveis de estacionamento abaixo da esplanada. Uhum. Então é uma obra colossal. Eu posso falar que é uma das maiores obras do estado no momento. Ok. A nossa MRV, que assina aqui o nosso programa também, ela tem uma participação especial desde o início desse projeto, né? Com certeza. Além do Rubens Menin ter doado o terreno para que o Atlético pudesse iniciar esse sonho de ter a casa própria, né, de construir o seu estádio, a MRV é o nosso principal patrocinador, um dos principais incentivadores da obra. Eles compraram o nome do estádio, por isso chamar a Arena MRV, e é algo que alavancou bem a nossa obra, foi com o valor que eles pagaram para dar o nome aqui para a Casa do Galo. Bem, antes da gente dar um circuito aqui, o estádio não se propõe só esporte, não, né? Ele é multiuso, não é isso? Exato. Além de ser a casa do Atlético, né, que é o principal fator do estádio existir, é o Atlético, vai ser uma arena moderna, multiuso, totalmente equipada para receber grandes shows, totalmente equipada para receber eventos corporativos, recepções, eventos familiares. Um fato importante aqui da nossa obra é que aqui na Esplanada não vai acontecer nenhum grande show. Uhum. Até por respeito à comunidade do entorno, né, as pessoas do bairro. Lá dentro que vão acontecer os grandes shows, então vai ser uma arena multiuso. Tá. Aqui, só, vamos caminhar agora. Se o Felipe der uma virada ali, ó, nós vamos pegar, Felipe, um pouquinho para a direita. Nós vamos entrar ali, ó, seguindo esse muro ali, e vamos entrar ali. Situa só, ó, essa caminhada que nós vamos fazer ali. Ó. Nós vamos entrar na obra agora, a gente vai passar pelo estacionamento. São quatro níveis de estacionamento, a gente vai entrar por um deles. Vamos por baixo ali, tá vendo, Felipe? Isso. Por baixo, a gente vai por baixo, vamos sair dentro do campo, onde vai ser o gramado. E na volta, a gente vai passar pela esplanada e ir numa obra que está tendo aqui do lado para ver a nossa mata, que é a nossa reserva particular ecológica. Vem comigo, então? Vamos lá? Chega junto, então vamos lá. E velho, nós estamos exatamente no centro, né? Daqui que a bola vai rolar aqui. O Felipe vai dar uma dimensão disso aqui, mas eu falei em impacto lá dentro, lá fora, agora o impacto é aqui dentro mesmo, porque
É uma dimensão muito grande, né? É. Quando a gente está aqui dentro da obra, que a gente vê o tamanho que é esse estádio, né? É uma dimensão muito grande. Só para fazer uma comparação, ele tem 10 metros a mais que a altura que o Mineirão. Ele tem 48 metros de altura. É, como eu já tinha falado, né, para 46 mil torcedores. E aqui a gente está exatamente onde a bola vai rolar a partir de março do ano que vem, que é a inauguração da Arena MRV. A inauguração, você, repetindo, vai ser quando? É, o BH Festival, que são os eventos de inauguração, vão ser 5 datas, tá, a partir do dia 25 de março de 2023, dia, uhum, dia do aniversário do Atlético. Uhum. A gente vai ter um evento que vai marcar a marcação do campo, é o nascimento do campo de jogo. Vai ter um evento para inaugurar a iluminação da Arena MRV, que vai ser a mais moderna do Brasil. O terceiro evento vai ser um jogo de Masters do Clube Atlético Mineiro. Uhum. O quarto evento, que a gente está chamando de inauguração oficial, uhum, vai ser um jogo do time profissional do Atlético contra uma equipe estrangeira, que ainda está para ser definida. E o quinto evento é para mostrar que realmente a Arena MRV é multiuso, vai ser um grande show com grandes nomes da música, César Menotti Fabiano, Ivete Sangalo, Jota Quest, para 60 mil pessoas, que é justamente para ocupar todo o estádio, inclusive o gramado. Bem, tem a fase aí também de contrapartidas. Você me sinalizou ali que tem um outro ponto ali que a gente pode mostrar o que, que é a entrega do Atlético da MRV à cidade, não é isso? Exato. Vamos lá? Vamos lá, a gente vai mostrar um pouquinho agora das contrapartidas sociais e ambientais aqui da Arena MRV. Ok, obrigado. Rivieri, qual é a construtora que está aqui? A tua? A responsável pela obra Racional Engenharia. Tá. Você me dizia que tem 1.000 pessoas trabalhando aqui dentro? Cara. Exatamente. Hoje a gente está com cerca de 1.000 pessoas trabalhando aqui na construção do estádio. Nós não chegamos no pico da obra ainda. Vamos chegar a ter 1.200, 1.300 pessoas aqui finalizando a obra. O que, que nós estamos vendo aqui? Que etapa que é essa aqui? Estou vendo ali, já está colocando ali o teto, posso chamar de teto. Essa é uma parte muito interessante, uma parte que a gente está dando muita ênfase agora, que é a construção do telhamento do estádio. Essa telha ela é feita em 3 etapas, tem a primeira telha, né? Depois vem um material que chama lã de rocha, que é um isolante térmico e acústico, que é para o som aqui do estádio não incomodar tanto a vizinhança em dias de jogos e eventos. E o final é a cor final do estádio, que é um branco e cinza, que é a telha que vai por cima dessa lã de rocha. Tá, os camarotes ali, o Felipe mostrou ali, está debaixo da arquibancada, perfeito, né? O que mais? E que etapa é essa ainda? Isso. A gente aqui agora, a gente está no setor de cadeira cativa do estádio. Uhum. Esse setor que a gente está aqui nesse momento, ele está todo vendido. Ainda temos cadeiras cativas para vender logo aqui acima. E o que, como você falou, aquela parte do meio, esse anel intermediário do estádio, é o setor de camarotes. São mais de 100 camarotes, ainda temos algumas unidades à venda. Tá. Vamos continuar nossa caminhada agora para... Agora a gente vai mostrar uma mata que a gente tem totalmente preservada aqui na área do estádio. É o único estádio no Brasil que tem uma mata integralmente preservada e algumas contrapartidas sociais para a prefeitura. Inclusive de trânsito, né? Temos também, temos contrapartidas viárias também. Velho, para fechar aqui o nosso Cooper, se bem que Cooper é uma palavra antiga, né? Não se usa mais, vamos chamar a gente aí de dinossauro. Você faz quantos quilômetros aqui por dia mostrando aqui para a mídia? Eu acredito que dá para andar uns 3, 4, 5 quilômetros aqui dentro todo dia. Para fazer um giro desse de apresentação? É, dá para emagrecer um pouquinho. Mas depois para comemorar aí com o galo, aí, com uma boa geladinha. Agora vem cá, o Felipe virando aqui. Não, vamos falar de contrapartidas, né? Essa aqui é um parque ecológico, é uma mata? Essa é uma reserva particular ecológica, que é uma mata 100% preservada. Como eu disse, é o único estádio no Brasil que tem uma mata integralmente preservada no seu terreno. Nós temos nascentes aí nessa mata. Por esse motivo, é um local que não é de visitação, é um local que não pode ser retirado nada. A única coisa que a Arena MRV vai poder fazer é manutenção ou plantio de novas mudas aí nessa área verde que tem aqui do lado do estádio. Tá.
Falando em contrapartida, também existem as sociais, né? Isso. Esse espaço que a gente está aqui é uma das contrapartidas sociais da área. Exatamente. Exatamente, nesse cômodo aqui. É, aqui vai a prefeitura vai poder utilizar como um núcleo de assistência à saúde da família, vai fazer também um centro de línguas para jovens e também uma academia da cidade. Então, quando o torcedor atleticano, frequentador do estádio, vê uma construção na esplanada, pode saber que é para ser utilizado pela prefeitura como uma contrapartida social que a Arena MRV está entregando para a cidade. Tá. É, você me dizia do trânsito também, que vão ter acessos também específicos saindo da Via Expressa, é isso? Exato. É, uma das contrapartidas viárias que a Arena MRV vai ter que entregar é a construção de uma via marginal justamente para tirar os carros da Via Expressa para eles adentrarem ao estacionamento. Okay. É, essa etapa já está sendo quase concluída, a contratação da empresa que vai fazer essas obras, e vão ter algumas outras obras viárias aqui no entorno também, que são fundamentais para que o estádio possa funcionar. Tá. Para fechar aqui, os curiosos aí, o nosso telespectador, ele pode ver de tabela, existe aqui um centro de receptivo que você enxerga de longe a obra, não é isso? Né? Isso. E está aberto ao público. Aberto ao público. Tem uma lojinha, inclusive. Exatamente. A gente tem o nosso centro de experiências Faça Aborto, que já é um local turístico aqui da cidade de Belo Horizonte, que o torcedor pode vir, contemplar a obra, tomar uma cervejinha, fazer uma compra na nossa loja. A gente já recebeu mais de 35 mil visitantes desde que o espaço começou a ser a funcionar, né, para a população. E vale a pena, é uma visita bem, bem agradável. Okay. Muito obrigado pela visita. Cerveja agora, você convida? Está convidado, obrigado. Meio dia, está na hora. Já está na hora, né? Obrigado, meu Paulo. Obrigado, gente. Obrigado.